E aí pessoal, tudo bem? Eu sou Moretti, um apaixonado da culinária. Tenho um canal no YouTube chamado Cozinhando com Moretti, que atualmente mais de 10 mil pessoas acompanham nossas receitas por lá. Mas hoje estamos aqui a convite do Tribunal de Justiça de Minas Gerais para ensinar a receita vencedora da enquete de culinária mineira, que foi realizada dias antes da 26ª semana do servidor. Páreo duro essa enquete, viu pessoal? Cada receita, cada prato de dar água na boca, que já me deu a vontade de prepará-lo já no meu canal. Aproveitando, eu convido vocês a passarem na página do servidor, conferirem o que já está disponível e acompanharem a programação da semana. Ah, lembrando que todas as receitas participantes estarão no e-book Pra Lá de Especial, onde todos poderão acessar. Cá pra nós, comida mineira é um trem bom demais da conta, é ou não é, pessoal? Agora, deixamos de muita conversa, que vocês já devem estar ansiosos em saber quem levou a melhor, é ou não é? Então, com muito carinho, que hoje nós vamos preparar uma farofa de feijão, receita da Cristiane Oliveira de Souza, da comarca de Medina, terra boa do Vale do Jequitinhonha. Cristiane, merecida vitória, parabéns! Confesso que estou muito feliz em realizar a sua receita, que é tradição mineira, tradição da sua família, e muito obrigado por compartilhar conosco sua receita, que era realizada por suas avós, por sua mãe, e agora é realizada em Medina por você. Ok? Muito obrigado! E agora, pessoal, vamos à nossa receita? Então, vamos aos nossos ingredientes. 250 gramas de feijão carioquinha. 300 gramas de farinha de mandioca. 100 gramas de linguiça calabresa grossa, cortadas em rodelas finas. 100 gramas de linguiça calabresa fina, cortada em rodelas finas. 50 gramas de bacon picados em cubos. 3 dentes de alho picadinho. Óleo de soja suficiente para fritar os ovos. 1 colher rasa de colorífico de urucum. 2 ovos inteiros. Sal a gosto. Pimenta do reino moída a gosto. Cheiro verde a gosto. Então, pessoal, iniciando a nossa receita, já temos uma panela de pressão ao fogo com aproximadamente 700 ml de água, que é a quantidade suficiente para encobrir o feijão. Então, nós vamos colocar os 250 gramas de feijão dentro da panela de pressão. Vamos fechá-la e vamos aguardar a pressão. Quando completar 10 minutos de pressão, nós vamos desligar o fogo e ver a consistência do nosso feijão, porque nós não queremos um feijão mole, nós queremos ele mais durinho, mais resistente, porque nós vamos fazer uma farofa de feijão, ok? Então aí a gente volta com o resultado do nosso feijão. Então pessoal, agora nós temos uma panela de ferro ao fogo, onde nós vamos fritar o nosso bacon. Ó, vamos colocar o bacon, não precisamos acrescentar óleo, porque a gordura do bacon já vai fritá-lo, ok? Então aqui nós vamos deixar ele bem fritinho. E a borrinha que dá no fundo da panela também dá aquele sabor especial na nossa receita. Então vamos fritar o nosso bacon, não vamos deixá-lo agarrar no fundo. Então vamos fritando ele devagar aqui e voltamos com o nosso resultado do bacon. Enquanto isso, o nosso feijão está cozinhando. Então pessoal, nosso bacon já está fritinho. Agora nós vamos retirá-lo
nós vamos retirá-lo da nossa panela e reservá-lo, porque aí nós vamos começar a fritar as nossas linguiças. Então vamos lá. Então, pessoal, bacon reservado. Agora vamos colocar as nossas linguiças. Vamos colocar a calabresa grossa e já vamos aproveitar e colocar a calabresa fina e vamos fritá-las também. Vamos lá. Aí quando estiver fritinha, a gente volta retirando ela da panela. Vamos lá. Então, pessoal, linguiça já está fritinha. Observe, ó. Agora nós vamos reservá-la junto com o bacon e vamos dando continuidade à nossa receita, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, retirada a nossa pressão da panela, agora é vermos a consistência do nosso feijão. Olha, pessoal, que maravilha! Cozidinho, consistente, no ponto que nós precisávamos. Agora nós vamos levar esse feijão ao escorredor, descartar a água e reservar o feijão. É o que nós vamos precisar para a nossa farofa. Vamos lá! Então, pessoal, agora nós vamos começar a próxima fase. Vamos acrescentar um pouco de óleo na nossa panela, que é a quantidade suficiente para fritarmos os ovos. Ok? Vamos colocar os dentes de alho para dar uma fritadinha. Agora, pessoal, junto com o alho, nós vamos colocar o colorífico de urucum, que é o colorau. Vamos lá. E vamos fritá-los junto. Vamos lá, ó. Uma mexidinha aqui, ó, para ir fritando, que vai dar uma cor especial na nossa receita. O alho dá aquele sabor todo especial em qualquer receita. Amo o alho. Então vamos lá. Aqui agora já podemos colocar um pouquinho do sal. Aí o sal é a gosto, pessoal. Vamos colocar um pouquinho do sal. Depois a gente faz a correção. Um pouquinho de pimenta do reino. Aí a gosto também, porque tem pessoas que não gostam. E aqui agora vamos acrescentar os dois ovos e vamos fritá-lo. Aí o segredo dos ovos, pessoal, é mexer e deixar dar uns pedacinhos de ovos, ok? Ó, já tá fritando, ó, e já vai formando os pedacinhos, ó. Nesse ponto, já podemos colocar também um pouco, metade do nosso bacon, que já está frito. Ó, vamos mexendo um pouquinho. E podemos colocar também a metade da linguiça calabresa que já foi frita. Ó. E vamos mexer. Ó. Que maravilha. Um aroma todo especial, pessoal. Que maravilha. Olha, agora podemos acrescentar também já o nosso feijão, que já está cozido, ó, o nosso feijão. E agora vamos mexer bem. Olha, pessoal, que maravilha. Vamos mexendo bem, ó. Que maravilha. É uma explosão de sabores, pessoal. Podemos acrescentar mais um pouco do sal, ó. Vamos acrescentar mais um pouco de sal, um pouco da pimenta do reino. Vamos mexendo. Olha, pessoal, que maravilha! Olha, pessoal. Vamos colocar no fogo baixo. Vamos conferir o ponto do sal do nosso feijão.
Que maravilha! Agora, pessoal, podemos desligar o fogo. E agora nós vamos aguardar o feijão esfriar um pouco para continuarmos o preparo da nossa farofa, que é acrescentar a couve, a farinha, o cheiro verde, o restante do bacon e da linguiça e finalizar a nossa receita. Mas precisamos que esse feijão esfrie um pouquinho. Então vamos lá. Agora, pessoal, nosso feijão já está frio, já está em uma temperatura mais ambiente. Vamos acrescentar a couve. Ó, agora vamos mexer bem para incorporar essa couve ao feijão. Ó. Olha, pessoal, que maravilha. Cristiane, que receita maravilhosa. Olha, pessoal, que maravilha. Que explosão de cores, de sabores essa receita. Ó. Agora, pessoal, vamos acrescentar aqui a farinha. A farinha nós vamos colocar aos poucos, até dar o ponto da nossa farofa. Ok, ó. Vamos colocar uma parte. Vamos mexer bem. Ó. E aqui agora nós já vamos acrescentar também olha pessoal, um pouquinho do cheiro verde para já misturar um pouquinho do cheiro verde. Vamos mexendo. Ó, vamos acrescentar mais farinha. Ó, que maravilha. Vamos mexer mais um pouco. Até dar o nosso ponto da farinha, da nossa farofa de feijão. Olha, pessoal, que maravilha. Ó. Olha que maravilha. Olha, pessoal. Agora vamos colocar mais um pouco de farinha. Agregando ela aqui. E agora, finalizando, pessoal, o que nós vamos fazer? Acrescentar o restante da linguiça e do bacon. Ó. Olha que maravilha. Vamos agregando eles aqui, ó, no meio da nossa farinha, da nossa farofa de feijão. Olha que maravilha, pessoal. Olha que maravilha. Olha, pessoal, que maravilha. Vamos acrescentar agora o cheiro verde. Mais um pouco de cheiro verde. E aqui, pessoal, está finalizada a nossa receita. Agora nós vamos voltar montando o nosso prato e mostrando o resultado da nossa receita, dessa maravilhosa receita, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, receita finalizada, prato montado, agora é a hora, a melhor hora, é a hora de degustarmos a nossa receita. Essa farofa de feijão ficou divina. Agora, observem, linguiçinha, bacon, o feijão com a couve. Vamos degustar essa maravilhosa receita. Vamos lá? Que maravilha! E bom apetite! Então, pessoal, o que acharam da receita? Essa receita da Cristiane Oliveira de Souza é divina, é maravilhosa. Fica mais essa dica maravilhosa.
e muito obrigado ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais por ter me convidado a participar desse momento tão especial que é a 26ª Semana do Servidor. Ok? Muito obrigado. Até a próxima. Tchau.